Oi, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Fernanda e hoje aqui no meu canal Cheguei aos 40, eu vou trazer uma dica para vocês bem legal. Uma não, eu vou trazer seis dicas, tá? Como deixar as coisas organizadas para facilitar o seu trabalho dentro de casa. Se você trabalha fora e limpa a casa como eu, vale super essas dicas, tá, gente? Dá uma olhadinha aí no vídeo. Se você tiver alguma outra para me dar, coloca lá no comentário que eu vou amar. Então, a Vamos primeira lá? dica, pessoal, é essa caixinha aqui, ó, tá? Eu comprei ela no começo desse ano e aqui eu guardo todas as notinhas de qualquer coisa que eu compro, ó, tá vendo? É, pode parecer uma coisa assim boba, mas é importante, tá? Já aconteceu casos de estragar coisas que eu comprei e eu não sabia mais onde eu tinha colocado a nota. Então, eu guardava numa sacolinha mesmo. Eu peguei uma sacolinha bonitinha, uma bolsinha e guardei, ó. Até botei tudo numa sacolinha agora e amarrei para saber que isso aqui foi tudo em 2018. Mas enfim, você pode pegar uma caixa de sapato, forrar, tá? E colocar todas as notinhas das despesas que você comprou nessa caixa. Um dia, se você precisar. A segunda dica, gente, também é uma caixinha. Ó, esse aqui é o guarda-roupa dos meus filhos, olhem isso. Eu sempre tô organizando, sempre tô dobrando, mas tá toda a vida desse jeito, tá? E os cuequinhas, as meinhas, eu também arrumei uma caixa e tô colocando tudo aqui dentro. Pelo menos fica mais organizado. Quer dizer, eles sempre bagunçam tudo, como vocês estão vendo, mas fica bagunçado dentro da caixa, ó. As meinhas, as cuequinhas. Então ele pega a caixa, procura o que quer e já meia cueca coloca aqui de volta. Então eu acho que isso ali manteve um pouquinho mais A terceira dica que organizado eu dou a para cueca. vocês é aqui na cozinha. É o azeite sujo, sobre o azeite sujo e sobre a banha que eu uso, tá? Então o que que eu faço? Eu já deixo uma garrafa PET aqui no lado do fogão e vou colocando esse funil aqui, só serve para isso, tá? Eu tenho outro funil para usar em casa normal. A banha esfriou um pouquinho, eu vou lá, ó, e jogo lá dentro. Depois eu fecho e levo num supermercado. Hoje em dia, muitos supermercados utilizam, eles têm uma parte ali que eles guardam azeite sujo, né? E a banha também. Ultimamente eu não tô usando mais óleo de cozinha normal, tá? Só pra fritar batatinha frita, porque eu não gosto da banha. Mas carne, esse tipo de coisa, é tudo com banha. Então, aqui, isso aqui me incomoda muito. Acho que suja muito pra jogar lá na frigideira. Então, o que que eu faço? Eu também pego um funilzinho e coloco numa bisnaga, tá? Que eu comprei numa lojinha de 99. E aí, eu acho bem fácil. Eu vou lá e jogo a banha e deixo esquentar e frito, tá? Eu acho que é uma dica bem legal. A quarta dica, pessoal, é aqui nesse pote. Ó, é um pote com ferramentas para usar em casa, tá? Com tomadinhas, com fiozinhos, com pilhas. É, eu sempre tive muito problema também. Ah, onde é que tá, esse tipo de coisa? Onde é que tá isso? Onde é que tá assado? Relação a ferramentas. A gente nunca achava, porque uma coisa eu colocava nessa gaveta, agora não tem nada. Outra coisa eu colocava lá em cima no armário. E agora tá centralizado tudo aqui, tá? Eu comprei essa caixa grandona aqui para botar remédios, mas no fim era muito grande. E eu dividi aqui, ó, com potinhos de hambúrguer. Eu compro bastante hambúrguer pro meu menino. Eles vêm esses potinhos, aqueles hambúrguer que coloca direto no micro-ondas. Então, eu dividi desse jeito, tá? Então, as coisas que são mais importantes aqui em casa, eu vou colocando aqui dentro e guardo lá em cima, na minha cozinha, ó, lá no alto. Lá, ó. Tá bom? Essa é a quarta dica. A minha quinta dica, gente, são esses potinhos com spray, ó, com produtos de limpeza, tá? O que que eu faço? Eu compro produtos com embalagem grande, ó, omo líquido, amaciante, para limpar o chão, para limpar o banheiro. Só que eu gastava muito, tá? Só o fato de você jogar dentro do balde com um pouco de água, já você coloca em excesso, ou se você coloca puro também. Então, o que que eu tô fazendo agora? Eu tô colocando nesses potinhos. Eu tenho vários potinhos. Eu escrevo com canetinha aqui o que que é, ó, não sai mais. Que boa pura. Esse é pro chão. Esse daqui eu já diluí com água, tá? Eu coloco um pouco do produto, um pouco de água, como fala lá no, nas instruções, né?
E eu tenho também amaciante, eu tenho omo líquido, tenho vários produtinhos que eu vou escrevendo o que é em cada um com canetinha. Então é uma dica bem legal porque economiza bastante. Depois que eu comecei a colocar nos sprayzinhos, ó, aí você faz o quê? Você passa no chão, ó. E ele fica ali, agora você passa o pano no chão e deu. Então, economizou um monte, tá? Eu achei bem legal assim essa dica. A minha sexta dica, gente, são potes de novo. Vocês estão vendo que eu tenho uma verdadeira adoração por potes, né? Mas enfim, o que que eu faço? Eu compro esses potes, por exemplo, aqui com pasta de amendoim. Eu comprei um potezinho aqui, ó, com pingo de leite para meus filhos, ó, sorvete. Só que na verdade agora não tem mais esses produtos aqui dentro. Por exemplo, se você vê aqui esse, ó, eu tô usando ele para colocar gergelim, ó. Então eu venho aqui na salada, coloco um pouquinho desse gergelim que tá aqui. Então esses potinhos mais bonitinhos eu guardo, não jogo nada fora e utilizo para várias coisas, ó, até o da nata eu utilizo para alguma coisa. E eu acho que é uma dica bem legal também, de vez em quando você ficar comprando vários potes. Ó, eu gosto muito de comprar esses amendoins, esse mix aqui de várias castanhas, esse tipo de coisa, né? Quando acaba, ó, esse eu uso para farinha de aveia. Eu tenho vários desses potes, ó. Eu tenho um aqui que é só com chocolate picado, ó. Tá vendo? Então é uma ótima dica porque você usa uns potinhos bonitinhos, né? E você acaba economizando também, ó. Esse daqui ainda tem ovo maltine, mas quando acabar eu vou usar ele pra alguma coisa, tá? Esse aqui também, ó, é pasta de amendoim, ainda tem, mas quando acabar eu vou usar pra alguma coisa. E os potinhos mais simples, tá? Que não são tão bonitinhos. O que que eu faço? Eu guardo tudo aqui nesse armário. Ó, eu tenho bastante pote, como vocês estão vendo, ó, tá? Aqui são só as tampas dos potes. Aqui são os potinhos, tá? E eu sempre utilizo isso aqui para alguma coisa, ó. Por exemplo, esse potinho aqui é aquele de padaria que você vai lá, compra um sonho. Eles colocam aqui dentro. Eu uso muito quando eu pico bacon, eu coloco aqui dentro. Quando vem uma pessoa aqui em casa que quer levar uma marmita, eu tenho bastante potinho para utilizar para isso, ó. Até as bandejinhas de morango eu guardo. Não sei o que que eu vou usar, mas algum dia eu vou usar, né? E essas daqui eu compro mesmo. Ela tem a tampinha, ó, a tampinha. Ela vai no freezer e vai no micro-ondas. Gente, eu pago 10 unidades dessa. Não, acho que 20 unidades, R$ 7, tá? Então vale bastante a pena. Eu congelo muita comida deles. Esses daqui, gente, ó, são os de hambúrguer. Como eu falei para vocês, aqueles que o meu filho come muito hambúrguer, aqueles potinhos eu guardo e sempre utilizo para alguma coisa. Então eu tenho uma parte aqui do meu armário, ó, que é só potinhos. Tem potinhos de sushi, tem potinhos de marmita que eu pedi comida, tem potinhos de blueberry que eu compro pro meu menino, ó, eu vou guardando. Tem de docinho, isso aqui, ó, sabe o que que eu fiz? Isso aqui, gelatina já, tá? Isso aqui veio tipo um bombonzinho aqui dentro. Eu guardo, depois eu coloco o líquido da gelatina aqui e coloco na geladeira, fica perfeito. Tem esses de sanduíche aqui, ó, que a gente compra em supermercado, ainda não utilizei, mas para alguma coisa eu vou utilizar algum dia, né? E é isso, tá, gente? Eu acho que também vale a pena. Quem tem condições de comprar potes de verdade, aqueles bonitos, ótimo, né? Mas quem não tem, isso aqui é uma dica bem legal. Eu vou no mercado já, tudo que eu posso comprar com pote, eu aproveito, faço a festa. Então, as minhas Tá dicas de bom? hoje foram essas, pessoal. Se vocês gostaram, deixem um comentário, tá? Eu acho que o YouTube tá aí pra gente compartilhar ideias entre a gente. Eu acho muito legal. E se você gostou, se inscreva no meu canal e deixe um comentário que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Obrigada, até a próxima!